aquele irmão meio claro lá atrás, perto de si. Sim. Ok. Isso chama-se libertação profético didático. Que significa que profetizamos, ensinamos, explicamos, libertamos ao mesmo tempo. Por exemplo, este irmão. Sim, rapaz. Quando você tinha 3 anos de vida, sim, sim. Uma semana, sim. Você foi dado a um espírito de uma mulher. Eu via uma senhora curandeira. Sim, sim. Está vendo, né? Agora percebe? Viu como... Só de eu ter mencionado isto. Uma coisa que vocês têm que perceber, amados irmãos, é que quando o apóstolo fala uma palavra, vocês estão a ouvir palavras, mas espiritualmente é fogo, em forma de palavras, indo para o inferno para libertar a você. Quando eu digo seja livre, ou seja curado, ou seja abençoado, aquela palavra que você ouviu, quando vem espiritualmente, é um fogo. Tanto que os demônios que te haviam prendido, eles te largam por queimar ao ouvir o que você ouviu. Ok. Agora viram a confirmação do demônio? Está vendo, né? Ok. Alguém pode dizer, ah, ele mentiu. Como é que ele viu este irmão quando tinha 3 anos e uma semana? Como é que ele viu? Como explicar que aquele demônio reagiu? O demônio reagiu para dizer que esse homem nos conhece, mesmo no inferno, ele nos vê. Okay. O que vai dizer assim? O irmão, na verdade, não tem como negar nem aceitar, porque quando tinha 3 anos não sabia de nada, na verdade. Sim, sim, não sabia. Mas de nada. Depois daquilo que eu vou explicar, há de já saber. Sim. Ok, estou a explicar as causas subjacentes. Sim. Ok. 3 anos e uma semana. Uma senhora, ela era meio... Ok, é uma coisa que eu não posso dizer a eles, mas vou dizer curandeira. Mas ela era meio... espírita, ok, Zion, sim, está vendo essa coisa, ok, mas não posso dizer, senão vão pensar que estou a estigmatizar algumas pessoas, estão a perceber, né? Não, ela era meio curandeira, essa senhora, e ela gostou de si, disse, ei, até falou em Xangana, disse, ei, a cuxonga gaxinhona nleixi, nkata, a partir daquele dia, um demônio entrou em você. Certo. E aquela senhora curandeira, ela morreu quando tinha 45 anos. Mas quando ela morreu, o demônio... A ver, né? Eu... Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Jesus. Eu gosto quando o Espírito de Deus... me diz para explicar coisas e ele confirmar. Ele me disse, sempre que você for ministrar, eu estarei consigo. Quando você falar, eu vou apoiar para que eles creiam que eu te enviei. E que o que está a fazer, você da sua cabeça, eu enviei a ti. É ver, qualquer pessoa pode vir dizer, Deus me ungiu, Deus me enviou. Mas está a ver, né? Deus tem que estar consigo para confirmar. Que eu estou com ele, fui eu que vi, eu é que estou a falar, eu sou tu. A confirmação de Deus é a prova de que isto aqui é real, é genuíno.
e que Jesus Cristo está vivo e Ele é o mesmo, ontem, hoje, eternamente. Ele está vivo. Okay. Até aqui não orei por nenhum dos dois, mas já há confirmações, há provas claras de que o apóstolo a dizer é verdade. Quantos anos o irmão tem? É 38 anos. Ok. Agora, biologicamente, ele é mais velho que eu. Então, não há como eu ter visto a ele com 3 anos, porque quando ele tinha 3 anos, era antes de eu nascer. Então, como é que eu sei que ele, quando tinha 3 anos, como consegui crescer até... A glória do Senhor. Logo, nós entendemos que aqui são questões do Espírito de Deus. Porque quando ele tinha 3 anos, era antes de eu nascer. Mas como é que eu via ele com 3 anos? Onde é que eu estava nesse tempo para ver a ele com 3 anos? Homens de Deus não têm idade. Ok. Foquem-se nisto que estou a explicar agora. Estou a chamar libertação profético-didática. Ok? Onde nós profetizamos, explicamos, ensinamos. Então, porque isso pode ser um caso de muitos de vocês que estão aqui. Quando tinha 3 anos de uma semana, essa senhora olhou para si e disse: "Ih, akushonga kashijandis." Depois disse: "Nkata." É por isso que você também tem que ter cuidado. Se tem um bebê, não deixe ninguém pegar o seu bebê e dizer: "Minha esposa, meu marido." Porque no dia que eles morreram, um demônio pode entrar naquela criança. É sério. É muito sério. Não deixe ninguém dizer: "Oh, nkata, nkata." Não, cancela aquilo. Porque palavras não morrem. A pessoa pode morrer, as palavras não morrem. São espirituais. Então, certo. Quando aquela senhora morreu, sim, aquele demônio entrou em si. E a irmã, o irmão começou a ter demônio de mulher espiritual. Exatamente, é isso que está acontecendo mesmo. O irmão, quando dorme, há uma mulher que vem dormir consigo. Exatamente, é isso mesmo que está acontecendo. E masturba muito. E masturba muito. Sim. Mesmo para o irmão ter mulher agora, foi um trabalho muito grande. Sim. A mulher que tem que ter iniciativa de falar consigo certas coisas, porque o irmão parece ser a própria mulher. Sim. É isso mesmo que está acontecendo. Até você é que foi conquistado. Sim. E esse demônio fez uma coisa. Sim, aposto. Ele não quer ver você casado. É por isso, na sua mão esquerda, sim, nessa mão de anelar, sempre sente como se houvesse uma comichão forte nesse dedo. Sim, nessa mão, sim. E esse demônio também bloqueou as suas finanças. Exatamente. Quando pega dinheiro, não vê o que faz com dinheiro. Exatamente. É isso mesmo que acontece, pai. Lembra que eu disse que a libertação de um pode libertar muitos. Está vendo, né? Muitos vão ser libertos. É nas coisas pequenas. Está a ver que eu não profetizei para aqueles todos, mas estão a ser libertos pela libertação destes dois. Como explicar que estou a falar com este homem aqui, mas aquele outro homem ele tem que ser liberto? O que aconteceu? É que o caso deles é similar. Então eu não preciso de chamar os outros. Está a ver? Está a ver este jovem?
Está a ver? Está a ver? Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Obrigado, Espírito Santo. Está a ver que eu não orei. Está a ver lá atrás? Está a ver lá atrás? Lá atrás. Está a ver lá atrás? Lá atrás. Eu não cheguei lá. Não chamei os que estão lá. Não orei por eles. Nem falei com eles. Mas os irmãos estão aqui. Estão a servir de ponto de contato. Que a libertação deles trará libertação para muitas outras pessoas que têm o mesmo caso. É por isso, você que está aí atrás, não diga estou longe. Você pode estar longe fisicamente, mas no espírito não está longe de Deus. A questão prevalece: queres tu ser curado? Vamos contar para o irmão. 3 anos, 1 semana, aquela senhora estava, olhou para si e disse: este rapaz, como é bonito, é meu marido. E depois ela morreu quando tinha 45 anos. Levanta aí. E de lá até cá, o irmão tem esse demônio. E mesmo agora está doente. Tem problema de fígado. Tem problema de falar de água no corpo. Não tem água no corpo. E também tem pouca água. E tem problema das articulações. Anda com muita fraqueza. Sim, após. Quando orar por si, ficará curado e liberto. Esse demônio vai sair de si. E a sua vida vai começar a andar. Deus vai libertar as suas finanças, a sua saúde, a sua vida sentimental. E a partir de hoje, será próspero. A partir de hoje, levanta aí. Levanta aí. Em nome de Jesus, sai dele agora, mexe. Sai dele, não entra mais. Em nome de Jesus. Larga este homem. Sai dele. Em nome de Jesus. Está livre.